Você só pegada bem firme. Faz assim, então tirei. Segura firme. A mão dele virar para o dedo, até se tornar normalmente. O grupo ele entrasse, ele vai continuar girando. Aguardarei com você. Você nunca deve fazer uma defesa dessa sem tomar um cara no momento. Segura firme. Se eu não contratar o arco, a mão dele vai segurar o movimento do corpo. Por isso eu vou comprar lá um suporte, basicamente, da outra mão, o braço vai girar. Em que atrás, eu podia fazer uma série diferente de coisas. Isso é um ponto do braço dele. Eu podia fazer uma série diferente de coisas com ele. Uma pausa? Pode ser sua pegada bem firme. Basicamente, então, tirei. Segura firme. A mão dele ia virar para o dedo, até se tornar normalmente. O grupo ele entrasse, ele ia continuar girando. Aguardarei com você. Você nunca deve fazer uma defesa dessa sem tomar um cara no momento. Segura firme. Se eu não contratar o ar, a mão dele vai segurar o movimento do corpo. Por isso, eu vou comprar lá um suporte, basicamente, da outra mão, que o braço vai girar. Em que entrar, eu podia fazer uma série diferente de coisas. Isso é um ponto do braço dele. Eu podia fazer uma série diferente de coisas com ele. Uma pausa?